Fala pessoal, olha, estamos aqui dentro da van para pegar 2 horas até o barquinho e lá nós vamos andar por quase 7 horas e nós vamos mostrar todo esse caminho, esse trajeto até chegar ao nosso destino, que eu não vou falar agora, vocês vão descobrir daqui a pouco. Beijo no seu coração e acompanhe a gente que tem muita coisa para mostrar. Mais uma etapa realizada aqui em São Vicente, aqui nesse vilarejo. E agora nós vamos pegar um barquinho que nós vamos andar de 6 a 7 horas até o nosso destino. Então bora lá em mais uma etapa. Vou mostrar todo esse caminho, todo esse trajeto até o nosso grande destino. Beijo no seu coração e bora lá. Estamos aqui há praticamente alguns minutos percorrendo esse nosso caminho para o nosso objetivo, nosso destino, que vai levar aproximadamente 7 horas. E em poucos minutos já veio uma grande reflexão, até fui meditando. Em várias situações da nossa vida a gente não sabe se a gente vai chegar, como que a gente vai chegar, como que vai ser essa caminhada. Passando aqui pelo rio, a gente encontrou vários obstáculos, né? Árvores no meio do rio. O rio está com nível baixo e tem hora que ele assim, demora para pegar tração, demora para conseguir navegar. E na nossa vida é isso, a gente vai encontrar obstáculos, a gente tem hora que a gente vai demorar para pegar tração, tem hora que a gente vai de repente ter que parar para abastecer, para ganhar fôlego, para ganhar força, né, para ganhar uma motivação novamente de poder continuar. Então a vida é isso. O meu tá preparado, meu tem até luminária aqui. Seja bem-vindo. Né? Esse período aqui a gente vai alegriar, vamos estar juntos, vamos conversar, vamos tomar rapé, vamos tomar uni e vamos festejar, alegriar a vida. Seja bem-vindo, gente. Estou aqui no primeiro dia já. Aqui é a preparação do ayahuasca, que é 2 plantas que ela tem como objetivo gerar força, poder, luz e amor. Mas claro que cada pessoa vai vivenciar uma experiência única. Eu estou aqui muito entusiasmado, feliz, com o coração cheio para ter essa primeira cerimônia, que é a preparação.
a gente ia viver isso amanhã, mas decidimos já no primeiro dia, a convite do pajé aqui da tribo, dentro da Amazônia, aqui no Acre, depois de quase 8 horas de barco, uma viagem longa, mas eu tenho total certeza que a cada minuto, a cada hora que nós percorremos, valeu a pena, está valendo muito a pena. Então, vai acompanhando que tem muita coisa que nós vamos mostrar durante 8 dias. Vai passear de barco. Quiser dar uma caminhada na pedra, nós temos uma pedra da natureza, dentro da floresta. Quiser conhecer, pode dar uma caminhada. Nós vamos fazer essa trilha. Se quiser tomar o campum, tem para tomar o campum. Tem para tomar medicina, banho de medicina. Tem para sentir o prazer nosso de pirona, que você está gripado, com dor de cabeça, pode tirar uma medicina, que nós chamamos ninsural. Vai tirar aquela energia ruim, para botar aquelas coisas boas dentro de você. Acordamos 4h30 para as 5 fazer a aplicação aqui. Está aqui o campô, que é o veneno do sapo. Estou aqui com o pajé, que é considerado pajé cacique, pajé espiritual. E a gente vai fazer a primeira sessão, a aplicação do campô. Ele tem 2 grandes objetivos, né? O objetivo da limpeza espiritual, que eles chamam aqui de panema, que é quando você está com má sorte, e, por exemplo, no caça, está vivendo um ciclo de coisas ruins, ele faz essa limpeza e também dá muito mais energia porque ele renova. E o segundo objetivo é a limpeza física, né? Então tira todas as impurezas, algumas enfermidades que a gente possui, né? E aí dá aquela renovada. Então são 3 sessões, depois nós vamos tomar um líquido ali para ajudar a vomitar, depois tomar um banho nesse rio maravilhoso. Então vai acompanhando aqui, me deseje boa sorte, vamos lá. Vamos lá. Tomar bastante para já... Isso aqui é um líquido feito da mandioca para que você ajude a vomitar, colocar tudo para fora, esse veneno, essa limpeza. Então bora lá. Ah, assim, nossa, que gostoso, mas dá para tomar. Aí essa paeta eu vou tirar isso, obrigado. Eu vou desassar logo a minha para passar logo nela também. Tira muito dele, é 4? É, tá bom. Segura. Já começou aqui, ó. 4 queimaduras para aplicar aqui o veneno. Coração acelerado. Aqui tá picando, tá ardendo um pouco. Eu estou nessa maratona, nesse retiro, que ele não é apenas só um retiro espiritual. Eu falo que aqui a cura é para o corpo físico, para a alma, para o espírito e também para as emoções. Né? A gente fica carregando coisas ao longo de toda a nossa vida e coisas que são inconscientes, que em um determinado momento a gente percebe que a gente precisa se livrar dessas emoções, sentimentos e também de outras coisas mais. Né? Então eu queria compartilhar como que foi o meu dia e quero falar do efeito composto. E eu utilizo dessa estratégia em tudo, nos meus negócios, na minha vida pessoal e profissional. E isso fez toda a diferença na minha vida para acelerar os meus resultados em tudo. E aqui já vem uma grande reflexão. Será que nós estamos se lançando, se jogando, se arriscando? Claro que tudo na vida tem a sua dosagem de ousadia. Tudo na vida tem um risco calculado.
Mas tem coisas que às vezes é um medo desnecessário e às vezes a gente fica pensando, ah, vamos deixar para depois, vamos deixar para amanhã. Eu mesmo, até na minha vinda para cá, eu fiquei refletindo sobre isso. Vou fazer, vou vir, não vou vir, vou fazer a experiência do sapo, não vou fazer e outras experiências mais. Mas eu decidi, como tudo na vida, eu tenho atitude e iniciativa. Eu sou proativo, eu não espero que as coisas aconteçam na minha vida. Não chinara, não chinaraca, não chinando, mal chinama chaco, mal chinar chaco, pum da caino, chava characaino. Não, não foi o não. Não, eu lá rio, não. Mas eu conheci muitas coisas lá dentro. Eu vi bolo. Não é bolo? Vocês não comeram ontem? Vem cá, vem cá. É bolo mesmo, bolo, tá? Se esse bolo tá. Olha, tem que botar tudo na mesa pra gente tirar uma foto aqui. E mais a cozinheira. Mas eu também queria. Eu peguei. Eu peguei. Ele campou, né? Ele guerreiro. Ele guerreiro. Ele guerreiro. Olha só o povo do macaco, como é que fica? Com alegria. Aqui, ó. Estamos aqui uma experiência incrível e eu tenho total certeza que parte da minha missão eu já cumpri, que era ter algumas curas espirituais, emocionais, físicas, expansão da consciência, conexão com o Criador, com a espiritualidade, com a natureza e outras coisas mais que outras medicinas xamânicas indígenas vem fazendo comigo. A gente tem a primeira percepção de que, olha, mas o que, que eu vou encontrar quando se fala do veneno, mas é um veneno? Será que eu vou morrer? Será que vai doer muito? Será que eu vou passar muito mal? Então elimine essas coisas, mesmo porque isso aqui eles fazem há muito tempo. Venha nessa jornada da transformação. Este é o caminho para você buscar sempre uma versão melhor de si e, claro, mais felicidade, mais abundância, mais riqueza e mais tudo para a sua vida. Então é muito importante entender primeiro que você tenha clareza e consciência de qual caminho você quer percorrer. Eu vim aqui em algumas buscas diferentes. Primeiro, uma busca da espiritualidade, da expansão da consciência.
quando você vai adquirindo mais sabedoria, mais maturidade, os seus propósitos vão mudando. E que tá tudo bem mudar, porque você não é a mesma pessoa sempre.